Acolhi em vosso coração a minha vida, a minha vontade e a humanidade dilacerada. Renovai-a, Senhor Jesus, com a vida, a vinda e a força do vosso Espírito. Amém. Reconhecendo, portanto, o amor de Deus na entrega total da sua vida, Jesus nos dá o seu exemplo. Para sermos, portanto, uma pessoa melhor, e quiçá possamos assim rezar: Senhor, me faça um padre melhor. Dá-me a graça de eu me deixar melhorar. Que eu seja um pai melhor, uma mãe melhor, um homem, uma mulher, uma pessoa melhor, um bom cidadão, um bom cristão, um bom católico, corresponsável pela salvação daqueles e daquelas que caminham na escuridão do pecado, da falta de sentido para a vida, dos desesperados e daqueles que não são amados. Jesus nos deu exemplo, e assim o exemplo para sermos solidários, termos no peito os mesmos sentimentos de Cristo, como nos diz a carta aos Filipenses. E assim, solidários com os homens e as mulheres, Deus revelou o seu amor e anunciou para nós o reino do coração de Jesus, que nos leva a crer que, apesar do pecado, apesar das dificuldades, apesar das angústias, apesar da nossa luta diária, apesar dos nossos fracassos, apesar da injustiça, o amor de Deus em nossa vida, a redenção é possível, a misericórdia é possível, a justiça é possível, tudo nos é oferecido e tudo já está presente entre nós. Portanto, a solidariedade efetivada na cruz mostra a kenosis de Jesus um abaixamento total, livre de todo o poder opressor, para levar eu e você ao mais alto da glória dos céus. Recordo o santo Estanislau Kostka, um jovem falecido aos 18 anos, há um bom tempo atrás. Ele dizia: generosidade, a vida é curta, o céu não termina. Então, povo santo de Deus, tendo presente que a nossa vida é curta aqui na terra, e que apesar dos fracassos, da injustiça, do pecado, a redenção é possível e foi nos oferecida em Cristo Jesus, nesse espírito, tomados pela esperança do coração rasgado de Jesus, nós agora olhamos e contemplamos o sinal do descimento da cruz. A descida da cruz, uma cena triste, nos mostra Cristo Jesus já morto, as pessoas deixando espaço, deixando Jesus no abandono da morte, a sua mãe em pé, contemplando em silêncio o mistério do sofrimento e da dor. Dois homens surgem, José de Arimateia e Nicodemos. Eles vão ajudar Jesus, descendo o seu corpo para ser sepultado. Os dois aproximam-se do monte, com as faixas, os lençóis, o perfume, e pedem a Maria permissão para enterrar Jesus. Homens de fé, subi junto à imagem de Jesus, carregai em vosso coração as esperanças desse povo que aqui está, desses irmãos e irmãs, e falai a Jesus, mesmo diante do seu corpo morto, que este povo lhe ama, mesmo na dor. Vamos retirar, neste momento, a inscrição: Jesus Nazareno, Rei dos Judeus, escrito em hebraico, em latim e grego. Quando Jesus, interrogado por Pilatos, disse: o meu reino não é deste mundo? Então ele diz: eu nasci, vim ao mundo para dar testemunho da verdade. A inscrição é para nós agora uma profissão de fé, incontestável. Venha, ó Pai, o vosso reino de amor. Venha para nós o reino do coração de Jesus, nas almas e na sociedade. Homens de fé,
retirai o motivo da condenação, e assim nós possamos experimentar a força de Jesus Redentor. Verônica, no caminho ao Calvário, ela enxugou o rosto de Jesus, que estava sob o peso da cruz. Agora o seu corpo inerte pesa sobre a cruz. Ele que, numa fraternidade universal, nos acolheu a todos, chama nossa atenção para a solidariedade, a amizade social, marcado para nós nesta campanha e recordando-nos que em Cristo somos irmãos e irmãs, homens de fé. Enxugai o rosto de Jesus, mostrai-nos que por baixo do sangue derramado, do rosto desfigurado, muito mais forte é o amor que vence a morte. Jesus foi coroado com a coroa de espinhos, que pontiagudos torturaram a sua cabeça. Os espinhos sinalizam a consequência do pecado da humanidade. Quando nós permitimos a inimizade que reine sobre nós, causamos as dores da cruz na esposa do amado, causamos o sofrimento da igreja, esposa sem ruga e sem mancha. Homens de fé, retirai a coroa de espinhos. Povo de Deus, por nossos pecados continuamos a fazer sofrer a esposa de Cristo, sua amada igreja. Jesus atado na cruz, deitado naquela cruz torturante, ao ser crucificado, recebeu pregos em suas mãos e pés. Quantos irmãos e irmãs hoje estão crucificados, marcados pelo sofrimento e marcados pelos sinais de morte que rondam o povo de Deus? Homens de fé, do braço direito de Cristo, retirai o cravo. Povo de Deus, colocai a vossa mão direita em vosso peito. Peça a graça a Jesus, a graça de amar como Ele amou. Com a sua mão no seu peito, pedi que a mão de Jesus, ferida pelo cravo, esteja atada no seu coração. E ali, possa sentir a força da misericórdia de Deus. Peça a Jesus a graça de você experimentar a força do amor que não morre.
Peça a Jesus no seu coração que a sua mão salvadora atinja o mais profundo do seu coração, que cure em você aquilo que atrapalha o seu caminhar como homem, como mulher, amado de Deus. Peça que Jesus liberte você das amarras do mal, a fim de que possa saborear a verdadeira fraternidade em Cristo Jesus. Um segundo prego colocado na sua mão esquerda, no seu pulso esquerdo, revela que Jesus fora esticado sob o madeiro da cruz, porque aquela cruz deveria ser colocada Barrabás, homem mais alto que Jesus. Então Jesus foi esticado, teve seu ombro descolado e foram rompidos os ligamentos e tendões. Homens de fé, no desejo de tirar o Cristo da cruz, retirai o cravo da mão esquerda. Povo de Deus, colocai vossa mão esquerda sobre o vosso peito, junto ao vosso coração. Rezai por vossos amigos. Rezai por todos aqueles que estão nos acompanhando pela Rádio Melodia e através da internet, do Jacomela Internet, para que o amor de Deus derramado em nossos corações atinja todas as pessoas. E que nessa fragilidade da imagem, nós possamos contemplar a misericórdia divina. Na luta por um pouco de ar, Jesus foi obrigado a apoiar-se no prego colocado aos seus pés. Prego maior do que aqueles colocados em suas mãos. Seus pés não aguentariam muito tempo sem rasgarem-se. Então Jesus era obrigado a alternar o ciclo para poder respirar, sem encostar suas feridas nas costas da cruz, para sofrer uma dor a menos. Olhando, homens de fé, retirai o cravo dos pés de Jesus. E vós, homens de fé, estando próximos de sua imagem, rezai por todos nós. Rezai pelas pessoas que não conseguem dar passos saudáveis em vista de uma vida de amor, de respeito, de dignidade e de crescimento. Assim, o corpo de Jesus é descido da cruz. Homens de fé, descei o corpo de Jesus da cruz. E em silêncio, povo santo, contemplai o corpo daquele que passou por entre os homens fazendo bem, curando, libertando, acolhendo e ressuscitando. Homens de fé, mostrai esta imagem à Senhora das Dores, mostrai o filho à sua mãe. Vede, ó mãe, o seu filho. Maria da noite escura, ó mãe, mãe da solidão, teu filho morreu, morreu numa cruz, teu filho, ó mãe, o nosso Jesus. Maria da noite escura, ó mãe, mãe da solidão. Você que é mãe, que vê o seu filho sofrendo, vê a sua filha sofrendo, olhai para a imagem da Senhora das Dores. Rezai por seu filho, rezai por sua filha. Peça à Virgem Maria a coragem de permanecer em pé mesmo diante desse sofrimento. Você que perdeu um filho, perdeu uma filha, que está com o coração tomado pela dor, pela saudade, pela ausência, peça à Virgem Santa a fortaleza ao seu coração de pai, ao seu coração de mãe, que perdeu uma pessoa querida. E peça à Virgem Santa a graça da perseverança final, até a última hora, diante da cruz da vida. Vamos colocar o corpo de Jesus no esquife?
para depois sairmos em procissão. Povo santo de Deus, contemplai, contemplai esse mistério, quando o corpo de Jesus é colocado no esquife. E pensemos nesse momento, no nosso silêncio, aquilo que Jesus disse aos seus discípulos: compreendeis o que eu acabo de fazer? Dei-vos o exemplo.
Vamos iniciar a nossa procissão, mas agora com a confiança de filhos e filhas de Deus. Rezemos juntos: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Que o Senhor nos abençoe, nos guarde de todo mal e nos conceda a sua bênção. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo.
sempre seja louvado. Nesta noite santa, em que contemplamos a morte de Jesus na cruz e seu crescimento, vamos com respeito, amor e oração acompanhá-los pelas ruas de nossa cidade. Vamos rezar, interceder para que não fiquemos só no sofrimento e na morte, mas sim, com fé, vislumbrar a ressurreição por trás da cruz. Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor,
que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. No primeiro mistério, contemplamos a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Minha alma está triste a ponto de morrer. Permanecei aqui e vigiai. Abá, Pai, tudo te é possível. Afasta de mim este cálice. Entretanto, não o que eu quero, mas o que tu queres. Rezemos por nossas famílias e seus desafios cotidianos, especialmente pelos jovens, crianças, para que seja obediente aos pais, professores, cuidadores. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sagrado Coração de Jesus, temos confiança em vós. Divino Espírito Santo, esclarecei-nos. Pensei que podia viver por mim mesmo. Eu pensei que as coisas do mundo não iriam me derrubar. O orgulho tomou conta do meu ser. E o pecado devastou o meu viver. Eu sei que nada é meu, tudo é do Pai. Tudo é do Pai, toda honra e toda glória. É dele a vitória alcançada em minha vida. Tudo é do Pai, se sou fraco e levou Jesus e mandou açoitá-lo. Rezemos pelos nossos irmãos e irmãs que no dia a dia são flagelados pela fome, desprezo, preconceito, falta de amor, carinho e respeito. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino,
seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Prova de amor maior não há. Oh,
Jesus é coroado com a coroa de espinhos. Revestem-no de púrpura e colocam sobre sua cabeça uma coroa de espinhos que tinham trançado. E puseram-se a aclamá-lo: Salve, Rei dos Judeus! Rezemos por nossos governantes a nível federal, estadual e municipal, para que tomem decisões a favor e em prol do povo mais sofrido e necessitado. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Divino Espírito Santo, esclarecei-nos. Eu vim para que todos tenham vida,
mistério doloroso, nós contemplamos Jesus levando a cruz para o Calvário. Carregando ele mesmo a sua cruz, Jesus saiu e foi para um lugar dito crânio, lugar da caveira, onde o iam crucificá-lo. Rezemos por tantos irmãos e irmãs que morrem à beira das calçadas, em becos ou vielas, assassinados, espancados e abortados. Rezemos por tantas mães e pais que perderam seus filhos para os vícios, acidentes, depressão. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno,
levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Amém. Jesus dizia: Pai, perdoai-lhes porque não sabem o que fazem. Jesus deu um grande grito e disse: Pai, em tuas mãos eu entrego o meu espírito. Peçamos perdão pelas vezes que crucificamos Jesus novamente na luxúria, enquanto tantos irmãos não têm nada, na mentira e promessa não cumpridas, acabando com a esperança, nos julgamentos pela aparência, na discriminação de raça, credo, posição social, na soberba e na falta de fé. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos em vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomarmos debaixo de vosso poderoso amparo, e para mais vos obrigarmos, vos saudamos com uma salve, Rainha. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, negregados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas, eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Vitória. Louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dê neste momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.